Numa novela, ela tem que fazer um beijo técnico. Como seria a sua reação? Seria comum, pô. Eu acho que, tipo assim, se eu impusesse algo que ela pode ou não fazer, eu já estaria errado. Exato. Porque ela... Quando eu falar que ganhar, vai ao mesmo. Todos em trava-língua, peito do pé do Pedro é preto. Cada sujo é chão sujo, o sujo se chama Sasha. Ah. Pra cri cri, pra tra tra pro cru. Pra tre que é... Ah, não, pra cá, pra tre... Pô, que isso, mano? Ah. Arrasou, brother. Não, que... Se eu pedir, eu não podia vir pra fazer menos, né? Ah! Soltando fogos, Paulão. Olha só. Quem não é, tipo, você é a Kylie Jenner. Não, quem não é, isso é muito bizarro. Tá bom, treve, treve de bigode. Eu posso falar. Acho que eu mereço algum mimo ainda. Não, ele tá sem alma. Que lindo. Agora mesmo para o confessionário. Seus pedidos serão entregues depois pela produção. Não, tipo assim, é o certo a se fazer, mas foi muito na direto, cara. Tô velha. Eu quê? Eu quê? Tô velha.